E aí, gente, tudo certo? Pessoal, vamos responder as perguntas que vocês mandaram pra gente lá no Insta. Esse é o nosso Café com Fertilidade. Se você conhece o nosso quadro, seja bem-vindo de volta. Se você não conhece, se inscreve no canal, ativa as notificações para saber dos vídeos novos, tá bom? E no final do vídeo, se você gostou, deixa o like. Bora, puxa a vinheta. Vamos lá, gente. A primeira pergunta ela é muito comum, que é como pausa de contraceptivos hormonais via oral. Então a gente tem aqui, ó, a pergunta que é a seguinte: Luiz, boa noite. Eu parei de tomar ciclo 21 e dia 18 agora faz 6 meses que a menstruação não vem. O que fazer? A pergunta é muito boa. Na maioria das vezes a paciente não tem nenhum problema, né? Só o hormônio voltar ao normal ali, a paciente volta a menstruar. Isso normalmente acontece com os injetáveis, o medrox e progesterona. Não acontece muito com o ciclo 21. Agora a gente precisa ficar de olho para realmente saber o que que está acontecendo. O que pesquisar nessas pacientes? Pesquisar a função do ovário. Muitas vezes a função do ovário pode estar diminuída. Às vezes a gente encontra até falência ovariana depois que para o contraceptivo. Então precisa pesquisar realmente se o ovário está funcionando ainda e se o endométrio da paciente está respondendo ali ao ciclo menstrual. Uma outra coisa que eu perguntaria para essa paciente aqui, para a Érica, que se eu fosse atender ela, eu perguntaria se ela tomava o ciclo 21 de forma contínua ou se ela fazia as pausas, porque nas pausas as pacientes sempre sangram. Isso é bem importante. E a terceira coisa que eu perguntaria para ela se ela tem algum sintoma de menopausa, ou seja, de disfunção ovariana ou a falência ovariana completa. Então, olha, você está tendo alguma secura vaginal, você está tendo alguma irritabilidade, alguma depressão, labilidade do humor, você está tendo ondas de calor, você está tendo alguns outros sintomas? Se sim, você deve tomar cuidado e fazer o diagnóstico da função da disfunção ovariana. Beleza? Bora lá, vamos para a próxima pergunta aqui. A Elizabeth perguntou, ela falou o seguinte: doutor, boa tarde. Estou na menopausa há 3 anos. Como melhoro a secura vaginal? Olha que interessante. A menopausa, ela é um nome dado para a última menstruação. As pessoas entendem isso como um período, mas o período chama climatério. Menopausa é o nome dado para a última menstruação. Existem vários sintomas que a gente fala que são sintomas precoces. Sintomas que a pessoa sente no início ali da falência do ovário. Irritabilidade, depressão, a gente já falou um pouco na primeira questão, e, por exemplo, as ondas de calor. O que acontece é que alguns sintomas principais são mais tardios, por exemplo, como a perda da massa óssea e a secura vaginal, o cabelo quebradiço, algumas outras complicações. Então, as doenças cardiovasculares, por exemplo, como infarto, a osteoporose, ou a perda da massa óssea, e a secura vaginal. Bom, o que fazer então na secura vaginal? Tem várias coisas. Existem os hidratantes vaginal, que basicamente tem um que chama Vagidrate, que a gente usa bastante, que é um hidratante vaginal. A gente não tem nenhum conflito de interesse, né? Existem outros aqui que eu não estou lembrando agora. Mas basicamente você pode usar vaginal, e esse ácido que tem ali, ele hidrata a vagina, e isso não é hormônio. A gente pode usar também o estradiol tópico via vaginal em óvulos, que é o Vagifem, um outro exemplo ali que você traz para a vagina da paciente o hormônio, e o hormônio lubrifica. Você traz o estrogênio de forma tópica para o paciente ou só na vagina, e ele refaz o epitélio da vagina, ele faz ali os bacilos de Doderlein, ele traz açúcar para a vagina, para as glândulas vaginais voltarem a funcionar, tá bom? Então você realmente precisa usar alguma coisinha. A gente sempre começa com o hidratante vaginal, o Vagidrate, e a paciente acaba tendo ali a vida sexual normal, e você realmente deve tratar isso porque é muito ruim para as mulheres terem essa secura vaginal na menopausa. Beleza? Bora lá, vamos para a terceira pergunta de hoje, que é a seguinte. Ela se perguntou o seguinte: posso ter menina na fertilização in vitro pós-laqueadura? Tenho 3 meninos. Acho que a primeira coisa é pós-laqueadura, sim, né? O tratamento de fertilização in vitro, ele foi criado ali para o fator tubar, então esses casos são os casos muito bons. Para o tratamento de reprodução humana. Mas o segundo ponto é menina, que eu, pelo que eu entendi aqui, é escolher o sexo da criança. Então, escolher o sexo da criança em tratamentos de fertilização no Brasil não são permitidos. Então, sex selection no Brasil não é permitido, tá bom? Então, infelizmente, não dá. O que acontece nos tratamentos é que a paciente faz a biópsia de embrião e ela vê o resultado do embrião, se, né, se são embriões meninos, meninas.
E aí o casal ali acaba escolhendo. O que a gente faz é que normalmente a gente transfere o melhor embrião. Então, se você tiver um melhor embrião menino, você vai conversar com o seu médico para você transferir esses embriões. Se você tiver um excelente embrião feminino também, você pode transferir e as coisas vão acontecer, tá bom? O que você não pode fazer é realmente fazer o tratamento só para escolha do embrião ali feminino. Beleza? Pessoal, pelo vídeo de hoje era isso, as três perguntas. Eu queria agradecer demais quem tá aí. É um vídeo que sempre curto pra gente responder três perguntas para não ficar cansativo. E aí, bom final de semana, que hoje é sábado. O café sempre sai de sábado. Curte a semana, o final de semana com a família. E, por favor, não se esquece de se inscrever no canal. Um abraço. Valeu!